A gente começa essa edição falando de dengue, porque já estão definidas as cidades da Grande Florianópolis que vão receber as doses da vacina. Ao vivo, Paulo Miller tem as informações confirmadas pelo Ministério da Saúde. Bom dia, Paulo, bem-vindo. Oi, Marta. Obrigado, viu? Bom dia para você, para o Lucas, para quem está cedinho com a gente. O Ministério da Saúde já divulgou, né? São 19 cidades aqui da Grande Florianópolis que se juntam àqueles 13 municípios da região norte que receberam a primeira vacina da dengue, a primeira remessa que foi encaminhada aqui para o estado de Santa Catarina. E havia uma expectativa bem grande, porque não teve dose suficiente para todas as cidades, então havia uma expectativa bem grande para ampliação de outras cidades. E agora vem, então, essa notícia confirmada pela DIV e essas doses vão ser distribuídas para essas 19 cidades. Vamos acompanhar juntos aí na tela, eu convido você que está nesse feriado de Sexta-feira Santa com a gente, para a gente ver onde que vão ser essas cidades, viu? Primeira cidade, claro, a capital catarinense, Florianópolis, São José, Palhoça, Biguaçu, Tijucas, Antônio Carlos, São João Batista, Governador Celso Ramos, São Pedro de Alcântara, Santo Amaro da Imperatriz, Canelinha, Paulo Lopes, Garopaba, Águas Mornas, Nova Trento, São Bonifácio, Angelina, Anitápolis e Rancho Queimado. Então, essas cidades da Grande Florianópolis vão receber. A gente ainda não tem o quantitativo de doses que vai ser encaminhada para cada um, que vai ser encaminhado para cada um desses municípios aqui da Grande Florianópolis. Contando com as 13 cidades lá no norte catarinense, então a gente vai ter 32 cidades com vacinas da dengue disponível. Tem um balanço também que a própria DIV divulgou, esse balanço saiu na quarta-feira, né, com relação às doses já aplicadas lá na região norte do estado. A gente lembra que nesse momento o público-alvo da campanha, né, já que tem poucas doses, são crianças e adolescentes de 10 a 14 anos, e do total das 71 mil doses que foram distribuídas no norte do estado, somente 22,6% delas foram aplicadas efetivamente. A gente tem também um panorama da dengue atualizado, a DIV também divulgou essa semana esse boletim. Os casos confirmados aqui no estado subiram 225%, se a gente comparar com o mesmo período do ano passado, ou seja, janeiro, fevereiro e março deste ano, com o mesmo período, os 13 primeiros meses do ano passado, já são 39 mortes, né, registradas aqui em Santa Catarina. Ainda tem 13 suspeitas, de acordo com a DIV. A maior parte dessas mortes está na cidade de Joinville, cidade mais populosa do estado de Santa Catarina. São 14 mortes em Joinville. E a segunda cidade com maior número de registros de óbitos é Itajaí, com 9 casos. Com relação aos casos confirmados, que só eu esqueci de passar essa informação, 86 mil casos da doença já confirmados aqui em Santa Catarina. Boa notícia, agora esperar as doses chegar e também depois, quem puder, né, tiver no público-alvo ali, vacinar, porque a vacina vai estar disponível no Sistema Único de Saúde, tá, gente? Marta e Lucas.